Ó, o câmbio do meu Astra tava roncando, aí eu resolvi tirar o kartzinho do câmbio aqui, pra ver se não era falta de óleo ou regulagem da porca ali da lateral. Na hora que engatava a ré eu sentia, dava um soco, sabe? Só que não era regulagem não. Aí o rolamento gasta e a regulagem dessa coroa ela fica boba, ó. Tá vendo que quebrou aqui um dente? Tomara que não tenha quebrado o pinhão. Se não quebrou o pinhão, dá pra trocar só a coroa e os rolamentos. Ó, ela pegava no kartzinho aqui, ó. Ó a marca. Aí fez essa marquinha e quebrou um dentinho ali, ó. Ainda bem que não moeu mais, senão até ia travar. Mas beleza, vou procurar aqui agora uma coroa para comprar. Vou desmontar antes para ver também se o pinhão não quebrou.